E aí pessoal, tudo bem? Eu sou o Mr. Turman aqui. O comentário que tinha mais joinhas do meu último vídeo estava pedindo pra mim fazer um vídeo totalmente em português. Então aqui está um vlog totalmente em português. Eu provavelmente vou estar fazendo títulos em inglês aqui, que provavelmente vai demorar um tempão também. Se você gostou desse vídeo, adicione seus favoritos. Se você não gostou desse vídeo, adicione seus favoritos. E esses títulos, pra quem não fala português, estão completamente errados. Aqui está meu vídeo da última quinta. E meu vídeo da penúltima quinta aqui. E é só isso. A gente vê na próxima quinta-feira.